lado já. Ô, meu amor. Calma. Tá nervosa? Ah, sei. Ai. O que tá acontecendo? Eu tive a impressão que eu tava sendo seguida. Seguida? O que é isso? Você viu quem era? Não, mas eu acho que tinha alguém atrás de mim. Calma, calma. Será que não foi impressão sua, não? Sei lá. Talvez, né? Não sei, desde aquele dia da perseguição e do desastre, que de vez em quando eu tenho essa sensação que tem alguém atrás de mim. Aí as minhas pernas, elas começam a perder a força, eu não sei. Eu não tô me sentindo bem, não, calma, Cris. Calma, calma, calma. Aqui, mãe. Tá melhor? Tô. Não se preocupa não, que fiquei só com medo. Não foi nada. Escuta, eu vou dar uma olhada lá fora, ver se eu vejo alguém. Tá bom? Calminha. Ninguém suspeito. Ah, foi só impressão minha. Já disse, Cris, impressão. O que você sentiu nas pernas? Uma fraqueza. Acontece toda vez que eu fico nervosa. Isso tudo é por causa do desastre? É. Eu não te disse antes pra não te preocupar. O que mais você tá escondendo de mim pra eu não me preocupar? Por favor, Cris. Isso. Tudo por minha causa. Meu Deus do céu, não vamos ficar falando do passado, por favor. Vamos aproveitar que a gente tá junto, vai? Meu Deus do céu, como eu fiz você sofrer isso, mano? Se eu achasse que você tinha culpa, eu não tava aqui. Não era falando de culpa, não é isso. Eu não podia ser diferente do que eu era. Uma pessoa que não raciocinava direito, uma pessoa que... Enfim, uma pessoa diferente do que eu sou hoje. Hoje eu tenho consciência que eu só posso ser diferente porque eu vivi tudo aquilo. Eu entendo. Não estou dizendo com isso que o que eu fiz estava certo, nem o que eu fui. Mas hoje eu posso ser diferente por ter vivenciado tudo aquilo. Uma coisa eu posso dizer com certeza. Eu sei que eu tenho muita coisa a acertar com você ainda. Muita coisa. O que você quer dizer com isso? Eu estou devendo muito a você. Muito. Mas eu vou te pagar. Te juro, eu vou pagar isso. Não, eu vou.